Seja bem-vindo à nossa página no Facebook, é o Pacajá Online. Eu sou o Cleiton Pereira e estarei te fazendo companhia. E a gente começa a nossa programação trazendo a palavra do dia com o Pastor Pequeno. E a graça e a paz do nosso Senhor Jesus vem estar sobre a tua vida, sobre a tua família e sobre a tua casa. Quero deixar a palavra deste dia, três palavras simples. Quais são as três palavras? A primeira palavra é semente, a segunda palavra é desígnio e a terceira palavra é Espírito Santo. São três coisas importantes em sua vida. Que tipo de semente tu estás semeando para que você venha colher na tua vida, na tua casa e na tua família? A segunda coisa é o desígnio. Qual é o teu desígnio que tu estás trilhando, que tu estás escolhendo para você? E a terceira coisa é o Espírito Santo, é aquele que alegra a tua alma, é aquele que te convence, é aquele que está sempre do teu lado. Então, meu amigo, então, meu irmão, você que está nos acompanhando através desta página, eu quero lhe dizer uma coisa, que são três coisas muito importantes em sua vida. Então, que a tua semente seja uma semente de paz, seja uma semente de alegria, uma semente de fidelidade, uma semente de caráter, para que você venha colher no amanhã paz, alegria e abundância. Que o teu desígnio te aponte para a direção certa, para o lugar mais especial da tua vinda. E em terceiro lugar, nunca esqueça de agradecer ao Espírito Santo, que é aquele que te alegra e aquele que te fortalece. Que Deus abençoe você, que Deus abençoe a tua casa, te dê um dia de paz, uma noite de bênção e de vitória, em nome do Senhor Jesus. Tudo bem, estamos de volta. Está aí então a palavra do dia com o Pastor Pequeno, trazendo essa palavra de conforto e de ânimo aí para o seu coração. Você que está em casa acompanhando a nossa programação,
vá compartilhando aí a nossa programação, compartilhe a nossa live. Nós estamos ao vivo aqui pelo Facebook e a gente agradece o carinho e a sua participação aqui na página do Pacajá Online. Olha, sexta-feira estaremos sorteando R$20 de crédito aí para o número da pessoa que compartilhar e também colocar aí o número do seu telefone, viu? Não esqueça, compartilhe e coloque aí o número do seu telefone. Vamos ver quem está participando com a gente. Já tem gente aqui já participando, interagindo, compartilhando a nossa página. O Daniel Fernandes Goldinho, boa noite a todos. A Terezinha Cardoso, boa noite. Daniel está aqui. Estávamos precisando muito. Obrigado pela atitude de vocês. Valeu, Daniel. Um forte abraço para você. O Claudinei Saraiva, boa noite, Claudinei. O Gilto, lá da JM, né, mandou aqui também um amém. Muito obrigado, valeu. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês, tá bom? E, gente, vamos trazendo informações de Pacajá. Olha, homem é morto a tiros e tem o corpo queimado dentro do próprio barraco, aqui na zona rural de Pacajá. Coloca pra gente na tela as imagens aí. Olha, essas imagens que você está vendo aí. Homem que foi morto aqui em Pacajá, na zona rural. Isso aconteceu aqui na cidade e você vai acompanhando direto aqui na nossa programação. Você vai acompanhando direto aqui na nossa programação. Durante o início da tarde de ontem, da última segunda-feira, né, por volta das 12h30, uma senhora compareceu à delegacia da Polícia Civil de Pacajá informando que o seu irmão teria sido assassinado em uma propriedade localizada na vicinal Chico Elias, na zona rural, a cerca de 90 quilômetros do município de Pacajá. A senhora também teria informado que o seu sobrinho, de 11 anos, estava desaparecido desde a morte do seu irmão, identificado como o senhor Dorinaldo Oliveira Ramos. O crime teria ocorrido no último domingo, dia 24, no final da tarde, por volta das 18 horas. A vicinal fica a 34 quilômetros da margens da BR-230 da Transamazônica, entrando mais 65 quilômetros e uma guarnição da Polícia Militar fez o deslocamento até o local para verificar a situação. O local é de difícil acesso e os policiais tiveram que percorrer pelo menos 5 quilômetros a pé até a casa da vítima. E aí você vai vendo aí as imagens aí, o Dorinaldo, esse é a vítima. O de boné, de camisa azul, aí é a vítima, né? De acordo com as informações do trajeto, os homens fugiram, os homens estão foragidos. E aí você vai vendo aí as imagens, isso aconteceu aqui na zona rural de Pacajá, na vicinal Chico Elias, a 34 quilômetros aqui da cidade, da sede, entrando mais 65 quilômetros. E a polícia teve aí dificuldade em até chegar lá na casa da vítima. Estas e outras informações você acompanha aqui com a gente na nossa programação. Você que está em casa, vá compartilhando a nossa live. Sexta-feira estaremos fazendo o sorteio de R$20 em crédito para você que compartilhar e comentar lá embaixo, deixando o seu número de telefone para a gente fazer o sorteio para você, tá? Branco, temos o que de mais informações para a gente? Temos o que mais informações para a gente? Vamos trazer notícia boa, né? Vamos trazer notícia boa. Morador de Pacajá vence o Covid-19. Coloca na tela para a gente. Coloca na tela, tá aí, ó. Esse aí é o senhor Gonçalo. O senhor Gonçalo pegou o coronavírus, né? O coronavírus é uma pessoa que lutou muito e hoje, graças a Deus, está aí. É pai da Isaquilene, né? E venceu aí o coronavírus. Você está vendo a foto aí do senhor Gonçalo. Graças a Deus, conseguiu passar dessa fase ruim que é o coronavírus. E para você que vai acompanhando a gente, muito obrigado pelo carinho. Muito obrigado pelo carinho. Vamos trazendo mais informações. Você que está em casa, vá compartilhando, compartilha, porque quanto mais você compartilhar e deixar o seu comentário, você vai estar concorrendo a R$20 em crédito aqui na nossa programação, tá bom? Então compartilha. Sexta-feira é dia de sorteio e a gente agradece o carinho e a sua participação aqui no nosso programa, trazendo informações, notícias e propagandas, publicidade para você que é comerciante e quer também
participar aqui com a gente da nossa programação. O telefone está aí na tela, 91-992-04-1128. Para você que queira também aparecer na nossa telinha, é só você entrar em contato com a gente. Vamos seguindo com mais informações. Temos o que de informações aí? Vamos ver o que nós temos de informações aqui na nossa programação, hein? Vamos ver o que nós temos de informações. Tem o que, Branco? Ah, tá. É o Maurito, não é isso? O Maurito da Silva está à procura de seus familiares. O Maurito da Silva, ele mora em Amapá. Em Amapá, e procurou aqui a nossa redação e está à procura. Tem o vídeo dele aí, não tem? Coloca o vídeo dele na tela pra gente. Meu nome é Maurito da Silva de Souza. Hoje eu estou morando no estado do Amapá. Estou procurando da minha família, do meu pai, da minha mãe, dos meus irmãos. O nome do meu pai é Rocco Aquino da Silva. O nome da minha mãe é Maria da Andrade Souza. Quando eu saí de casa, lá do estado do Pacajá, que é Bom Jardim, Pará, foi em 98. Hoje estou parando no estado do Amapá, mas eu nunca deixei de procurar ele. Quando saí de lá, não existia telefone, não existia nada. Né? Aí hoje eu estou no estado do Amapá. O nome dos meus irmãos é Marineu da Silva de Souza, é tudo com Souza. Adelso, Alex, Robélio, Alessandro, Alexandro. O nome da minha irmã é Maricene da Silva de Souza. Estou tentando manter contato com ele e não consigo, porque não tem como comunicar isso para a gente ter o contato. E hoje estou procurando dele com mais de 20 anos. Saí de casa, foi em 98. Né? Se alguém tiver vendo, se alguém vir esse vídeo aí, que manda aí, via para a pessoa que você conhece, seus amigos. Desde 98 que eu estou conseguindo manter contato e até hoje não consegui ainda. Muito bem, tá aí, estamos de volta com a nossa programação. Você vai acompanhando aqui com a gente. Nesse momento, muita chuva aqui na cidade de Pacajá. Você que está em casa acompanhando a nossa programação, obrigada pelo carinho, obrigada pela sua audiência. Gente, eu levei aqui a mão ao rosto devido à quentura que é aqui no nosso estúdio ainda. Nós ainda não temos ainda uma central de ar. E eu deixo aí aos empresários de Pacajá que queira nos patrocinar uma central de ar. Fique bem à vontade, a gente vai estar divulgando sim, com certeza, o seu comércio, o seu empreendimento aqui na nossa programação. Temos mais um vídeo do rapaz pedindo ajuda para encontrar seus familiares. Você que está em casa, você que está ouvindo a nossa programação, você que está assistindo a gente, que tem um parente perdido, quer encontrar alguém, você pode entrar em contato com a nossa redação. Daqui a pouquinho vamos deixar o telefone na tela para você, viu? E a gente vai estar te ajudando também. Roda mais um vídeo aí para a gente. Meu nome é Marito da Silva de Souza. Eu morava no quilômetro 323, próximo à casa do seu Chico Elias. O filho do Chico Elias é o Remy Rimar, do Bom Jardim, do ramal do quilômetro 323, do Bom Jardim é 3 quilômetros. Se alguém conhecer o filho do Chico Elias também, o Remy Rimar, quem envia esse vídeo aí para eles, aí para os seus amigos, eu procuro da minha família. Meu pai, minha mãe, Roque, Euclides da Silva, Maria das Grades Souza, meus irmãos, que é Marineu da Silva de Souza, Alex, Robélio, Alessandro, Maricene, tudo com Souza. Se alguém vê aí, envia para os seus amigos esse vídeo aí. Muito bem, tá então, o apelo do rapaz à procura dos seus familiares, para você que está assistindo, acompanhando a gente. E você pode também compartilhar. Quanto mais você compartilhar, você vai estar ajudando a esse jovem a encontrar o seu familiar. Fala, Branco. Ah, tá. Ele conhece o pessoal da vicinal do Chico Elias, né? O pessoal ali da Vila do Bom Jardim, enfim. Então você pode compartilhar para que essa mensagem chegue até os parentes desse jovem que está à procura dos seus familiares. Olha, o sargento Benchimol fala sobre a fiscalização do decreto estadual. Coloca pra gente aí a matéria do sargento Benchimol falando sobre essa fiscalização, né, de acordo com o decreto estadual. Tivemos no último dia 21 de janeiro a publicação de um decreto do governo do estado do Pará, onde proíbe em todo o estado o funcionamento de bar.
Só um pequeno problema com a nossa redação aqui, mas pode ficar tranquilo que já já nós estaremos de volta com a nossa programação, você que está em casa acompanhando. Tivemos no último dia 21 de janeiro a publicação de um decreto do governo do estado do Pará, onde proíbe em todo o estado o funcionamento de bares e todos os ambientes do gênero, bem como realização de festas e eventos. E a Polícia Militar, todos os órgãos de segurança em todo o estado estão empenhados em fiscalizar, em fazer com que o decreto seja cumprido. E aqui em Pacajá, né, a Polícia Militar, juntamente com a Vigilância Sanitária, né, nós estamos nessa luta árdua, mas que é para o bem de todos, entendeu? Que a gente conta com o apoio das pessoas por onde a gente tem passado, que mantenham seus estabelecimentos fechados para que não venham a ser penalizados. A Polícia Militar e Vigilância Sanitária trabalhando para o bem-estar de todos e combatendo o Covid. Muito bem, nós estamos de volta. Está então, né, o Sargento Benchimol fazendo esse trabalho juntamente com a Polícia Militar do novo decreto, fazendo a fiscalização em bares, né, onde está proibido aí a abertura de bares, eventos, shows, enfim. Né, o Sargento Benchimol fazendo o trabalho de polícia na prevenção contra a proliferação do coronavírus. O pessoal está acompanhando a nossa programação, o Claudirei Saraiva, está aqui o Gilto Thiago, o Antônio Silva Souza, a Bauane Cruz, está aqui Rosicleia Sacramento, a Isaclene Santos, né? Isaclene Santos, valeu, Cleiton Pereira. Olha, tá aí. O Orli Lia, parabéns, boa noite, meu amigo, pelo programa. Valeu, Orli. O Gilto, Pacajá Região agradece pelas informações dos acontecimentos em nossa cidade e região. Parabéns a todos envolvidos. Valeu, Gilto. O Hélito da Silva, muito bom programa. Obrigada pelo carinho. Obrigada por você estar aí também acompanhando e compartilhando a nossa programação. A Daniele Santos, muito bom programa. Muito obrigado. A Edith Dutra está ligada também. Parabéns, Cleito Pereira. Deixa eu ver aqui. A Rose Clelma dos Anjos está aí dando parabéns para a gente também. Vá compartilhando a nossa live. Nós estamos aqui ao vivo na nossa programação e a gente agradece o carinho e a participação. Gente, você que está aí acompanhando, você pode compartilhar. Compartilha e deixa o seu comentário com o seu número de telefone, que sexta-feira estaremos sorteando R$20 em crédito aí para o seu número, para o seu telefone, tá bom? Vamos de mais informações aqui na nossa programação. Perigo na BR-230, trecho que liga Pacajá, novo repartimento. Corre um grande risco de deslizamento. Coloca na gente a matéria fornecida aí. Esta é a BR-230, mais conhecida como Transamazônica, no trecho que liga Pacajá e a Vila Arataú. O problema a ser relatado por nossa equipe é a possibilidade de acontecer um deslizamento na encosta da rodovia. Com o desgaste natural, os taludes construídos para conter o deslizamento são destruídos e ocorre esse tipo de problemas. Chamamos a atenção de todos que precisam trafegar na rodovia. Todo cuidado é bem-vindo. No inverno passado, neste mesmo local, aconteceu um deslizamento que deixou por algumas horas interditado a rodovia transamazônica. São imagens fornecidas aí pela TV Pacajá. A gente agradece ao pessoal da TV Pacajá também, que tem o seu programa todos os dias, do meio-dia ao meio-dia e 45. Esse trecho aí é um trecho muito perigoso, como vocês estão vendo. Corre um grande risco de um deslizamento, como já houve vários anos aí. Todo inverno acaba acontecendo um deslizamento nessa região aí. Então, as pessoas que usam tem que ter muito cuidado, principalmente em dia chuvoso, né? Como agora em nossa cidade está chovendo, as pessoas devem ter muito cuidado nesse trecho aí. Então, estamos de volta com a nossa programação. Para você que está acompanhando, vamos aos nossos comerciais e daqui a pouquinho a gente volta com mais informações para você na nossa página do Pacajá Online. É você mesmo, você não tem intercasa? Procure a Provenet em Pacajá e adquira planos a partir de R$115. É isso mesmo, R$115.
e tenha na sua casa uma internet de qualidade com o menor preço da cidade. Sem falar que os equipamentos são todos comodatos. Os equipamentos vão por conta da empresa, onde você usa, utiliza os equipamentos, depois, caso desista, os equipamentos serão retornados para a nossa empresa. Mas a Provenet tem planos especiais para você. Fale com o Josinaldo, consultor de vendas, e ele irá fazer um preço especial para você. Provenet, o seu provedor de internet em Pacajá. Muito bem, tá aí, ó, para você que ainda não tem a sua internet segura e de qualidade, é Provenet. Quem mais está com a gente apoiando a nossa programação aí? Roda pra gente. Alô, você de Pacajá e região que quer construir ou reformar. É isso aí, construir e reformar. Vou falar para vocês aqui de uma casa de material construção que tem os melhores preços da cidade. E esse local é Só Cimento Materiais de Construção. É só ligar para o meu amigo Thiago Campos, que está localizado na Avenida João Miranda, e você irá obter os melhores preços de Pacajá. É isso aí. Thiago Campos faz entrega para você. É só você passar seu endereço e eles irão entregar aonde você estiver. Só Cimento Materiais de Construção, a sua loja de construção em Pacajá. Na hora de você comprar o seu gás de cozinha, procure a Super Gás Brás. Gás de qualidade e bom preço. Um ótimo atendimento. A Super Gás Brás está localizado na Avenida Marechal Castelo Branco, no bairro Alto Bonito. O telefone é 992-20-1332. Muito bem, estamos de volta com a nossa programação. Você que acompanha a gente, vá compartilhando. Essa é a página do Pacajá Online, trazendo notícias de Pacajá e região. E olha, gente, o preço do combustível tem aumento novamente. Ó, coloca a matéria pra gente, Branco. É isso aí, Cleito Pereira. Estamos aqui diretamente da edição aqui do programa Pacajá Online para falar de um assunto muito importante, né, que é a gasolina, que é um bem, né, que a comunidade precisa poder se locomover com seus veículos, né? E nós sabemos que é de grande utilidade, mas tivemos uma alta, né? Há poucos dias tivemos uma alta no preço do combustível e Pacajá não poderia ser diferente, né? Como Pacajá faz parte do nosso país, do Brasil, Pacajá também sofreu com esse aumento do combustível, né? Que subiu um pouco. Só que eu tenho outra notícia para dar para o povo. A gasolina vai voltar a subir mais uma vez a partir de quarta-feira, dia 27. E a segunda Petrobras confirmou o aumento da gasolina em suas refinarias a partir do dia 27, informando que o preço médio de venda de gasolina para as refinarias passará de 2,08 por litro e aumentará cerca de 10 centavos, ou seja, 5%, né, do valor do produto. O preço de diesel, por sua vez, passará de 2,12 por litro, refletindo um aumento de 0,09, né, por litro, alta de 4,4% no preço do litro. Este aumento chega depois, né, de uma semana praticamente, né, de 7,6 que teve semana passada no aumento do preço do combustível. Em Pacajá a gente já encontra a gasolina a R$5,32, né? Então, para você abastecer o tanque da sua moto, você tem que ralar um pouquinho para poder abastecer o tanque da sua moto, do seu carro, do seu veículo, né? População aí de Pacajá que quer reivindicar, né? Mande sua mensagem aí para a nossa página, falando sobre o preço da gasolina, que nós iremos botar no ar para a gente tentar, né? Pelo menos tentar, né? Ajudar a população de uma forma ou de outra. Muito bem, tá então informações aí com o nosso amigo Josinaldo, de que o preço da gasolina vai ter aumento novamente a partir do dia 27, né? O preço do combustível, não só da gasolina, mas o preço do combustível terá aumento mais uma vez. Vamos trazendo mais informações. Mulher é assassinada a tiros no bairro Ibiza, em Altamira. Coloca as imagens pra gente, coloca as imagens pra gente. Tá aí, ó. Tá aí a foto da vítima. A foto da vítima tá aí fornecida por Carlos Calaça, uma moça aparentemente muito bonita. E aí você vai acompanhando ao vivo aqui na nossa programação. Tá aí a foto da vítima. Isso aconteceu em Altamira durante a madrugada desta segunda-feira, dia 25, por volta das 2 horas da manhã.
uma mulher foi vítima de disparo de arma de fogo na frente de uma residência localizada na rua Passagem 8, no bairro Ibiza. Segundo as informações, a vítima, identificada como Cristiana Miranda, estava na casa de amigos, onde foi baleada, vindo a óbito no local. A Polícia Civil foi acionada e uma equipe esteve realizando as investigações. De acordo com as informações e levantamentos preliminares, apontaram que o indivíduo, em uma motocicleta de cor preta, teria se aproximado da vítima quando estava abrindo o portão da casa para um amigo entrar. Quando o indivíduo chegou efetuando cerca de 4 tiros de arma de fogo, possivelmente calibre 38. O corpo da vítima foi removido pelos peritos de ML e encaminhado até o prédio do órgão para realização de exames preliminares. No inquérito, o policial foi instaurado para apurar as circunstâncias do crime e tentar saber aí mais informações. Então tá aí, ó, a foto da vítima que foi morta a tiros no bairro Ibiza, em Altamira. Você que está em casa acompanhando a nossa programação, você pode compartilhar a nossa programação. Compartilhe e deixe o seu comentário e o seu número de telefone, porque sexta-feira estaremos sorteando R$20 em crédito para o seu celular. E mais uma caixa de chocolate, aqui, informações aqui da nossa redação, com patrocínio da Só Cimento Material de Construção, viu? Gente, olha, nós agora já são 20 horas e 54 minutos, 20 e 54, nós estamos ao vivo para você que está em casa acompanhando a nossa programação, e a gente vai terminar o nosso programa hoje com uma notícia muito maravilhosa, notícia boa demais, viu? Mais uma moradora de Pacajá vence o Covid-19, é a dona Elizabeth. Coloca para a gente o vídeo aí, ela saindo do hospital. A gente fica feliz em ver que pessoas estão vencendo o Covid-19. O senhor Gonçalo, né? O senhor Gonçalo foi uma das pessoas que também venceu o Covid-19. Agora a dona Elizabeth, vocês veem aí o vídeo, a imagem, ela é emocionada. A dona Elizabeth, ela que trabalha ali na Casa Lotérica, né, vendendo o Guaraná da Amazônia, vendendo seus salgados, e pegou aí, né, contraiu o Covid-19, teve muito ruim, mas graças a Deus venceu aí o Covid-19 e já está bem, graças a Deus. Vamos ver quem está com a gente aqui, nos seguindo aqui na nossa programação. Deixa eu ver aqui, o Natiel Rodrigues da Silva está aqui ligado com a gente, dando um dedão pra gente. Valeu, meu irmão, muito obrigado pelo carinho, obrigado pela sua companhia. O Ronaldo e Josiane, boa noite, meu amigo, boa noite. Posto Azulão, 5,24, tá mais barato de Pacajá. O Reginaldo Santos diz que a gasolina tá mais barata no Posto Azulão. Deixa eu ver aqui, o Natiel deixou o seu telefone. E a Caires Nunes, opa, deixou dela também. Deixa eu ver aqui, o Claudinei Saraiva, valeu, Claudinei. A galera tá participando, tá interagindo com a gente, muito obrigado pelo carinho, obrigado pela sua participação aqui na nossa programação. Gente, eu tô suando aqui, mas é porque o nosso estúdio realmente está quente, mas eu tenho certeza que a gente vai conseguir uma central de ar pra gente brevemente, com o apoio dos nossos colaboradores. Meus amigos, muito obrigado. Ah, os seguidores, olha, coloca na tela pra gente o telefone para você participar aqui da nossa programação, coloca aí, coloca na tela, coloca 0991-99204-1128, esse é o telefone para você participar e mandar a sua foto. Coloca a foto, quem que tá seguindo a gente aí, coloca aí. Tá aí, olha, a Bauane e a Ana Beatriz está acompanhando a nossa programação. Quem mais está acompanhando a gente aí? Deixa eu ver quem mais está acompanhando a gente na nossa programação. A Iris Nunes, alô Iris, boa noite. A Iris está acompanhando a nossa programação, obrigada pelo carinho. A Marcela também está ligada, curtindo a gente e participando da nossa programação. O Thiago Campos, esse é o nosso repórter, né? Obrigada pelo carinho, gente.
Nós estamos chegando ao final da nossa programação. Eu quero agradecer a cada um de vocês. Muito obrigado. Uma ótima noite. Que Deus abençoe a cada um. Boa noite.